Vem aí o Festival Solidário Union. É, acontece neste sábado, dia 22 de julho, lá no campo do A Boituvense, né, na cidade de Boituva, no principal estádio lá da cidade de Boituva. É, as equipes confirmadas são Union, Canabrava, Fute de Segunda, Biatex e Solidariedade. É, serão três jogos amistosos aí, né? O primeiro jogo às 8h30 da manhã, entre o Fute de Segunda e o Union, é, lá de Boituva. Segundo jogo às 9h30, Biatex enfrentando o Union Veterano. E no terceiro jogo às 11 horas da manhã, o Solidariedade enfrentando o Canabrava lá de Peró. Então a gente tem um vídeo pra gente passar aí muito legal, que tem tudo a ver com esse festival. Boa noite, pessoal, tudo bem com vocês? Passando aqui pra avisar, falar, dar um recadinho pra vocês. Dia 22 agora, um futebol solidário aqui em Boituva, no campo da associação. Já tivemos confirmação de ex-atletas profissionais do Union, alguns outros times de Cerquilho e Peró. Venha você aqui também conosco. Todos os arrecadados serão para me ajudar e ajudar outras crianças que estão passando por um processo difícil. E é isso. Obrigada. Aí o recado então do Pedro Henrique. Esse festival aí é todo em prol a recuperação aí do Pedro Henrique, né? Todo valor arrecadado será em prol ao tratamento do Pedro Henrique, que está com leucemia. Ele que é filho lá do goleiro da equipe do Union lá de Boituva. Então esse festival aí é em prol ao Pedro Henrique e a todo mundo que sofre com a leucemia. O valor arrecadado será revertido. Então fica aí o recado do festival lá do Union. Clebinho me mandou hoje à tarde. Clebinho, parabéns aí pela iniciativa mais uma vez do Union Fute de Segunda. Vocês sempre também, além do futebol, pensando aí no próximo.